Olá, eu sou Luna Rabetti, estou presidente da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop e hoje estou aqui para apresentar para vocês as 30 mulheres indicadas para receber o prêmio do Festival FNM H2, organizado pela Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop, no seu oitavo festival que está ocorrendo agora no mês de abril de 2021. Passaram pelo festival e ainda vão passar mulheres representando todos os elementos do movimento hip hop, as DJs, as b-girls representando o breaking, as MCs, as grafiteiras e a galera do conhecimento. Então rolou palestras, rolou bate-papos, contação de história e hoje a premiação aí para vocês. A Frente Nacional surgiu em 2010 dentro do Fórum Nacional de Mulheres no Hip Hop, fórum este que já aconteceu em São Paulo, já aconteceu em Sergipe, já aconteceu em Recife, e esse fórum, então, dentro de uma carta de intenções, surgiu a Frente. Para quem não sabe, a Frente, ela não possui CNPJ, não é uma associação, não é uma ONG, é uma rede de mulheres aonde participam mulheres de coletivos, mulheres de todos os elementos do hip hop, mulheres do conhecimento, mulheres que vão somar e que juntas se fortalecem, se uma empodera a outra, né? Buscam caminhos para os desafios, para conquistas e assim nós vamos seguindo. Então a Frente Nacional, ela segue e nessa longa trajetória realizando diversas ações. Dentre essas ações, o lançamento dos livros Perifeminas, Perifeminas 1, que se chama Nossas Histórias, que participaram 63 autoras, o Perifemina 2, que se chama Sem Fronteiras, que participaram mais 54 autoras, e o Perifeminas 3, que participaram 30 autoras, sendo uma por estado, participando todos os estados do Brasil. E nós estamos então, chegamos à premiação do festival. A premiação do festival foram 30 mulheres, que vocês vão ver daqui a pouquinho aí na telinha de vocês. Dessas 30 mulheres, como que nós chegamos a essa premiação? 15 foi decidida por voto popular. Sim, vocês decidiram quem são as 15 mulheres, as três mais votadas por elemento. Foi decidido lá no Instagram da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Nessa votação, nós tivemos mais de 1.000 votos, mais de 1.000 posts, na verdade, dentro do Instagram. Desses mais de 1.000 posts, o que foram válidos foram 778 votos válidos. E aí a gente separa por elemento, foram Breaking, 203 votos, DJs, 126 votos, MCs, 217 votos, Grafite, 200 votos e Conhecimento, 32 votos. Dessa quantidade de votos, nós tivemos indicadas as b-girls, foram 47 b-girls, 15 DJs, 57 MCs, 43 grafiteiras e 32 pessoas indicadas para o conhecimento. E aí, eu vou apresentar então para vocês essas indicadas e também as outras 15. Como que chegamos às outras 15? As representantes da Frente Nacional por Estado, que está representada aí em 17 estados, votaram, fizeram uma lista, votaram e chegaram aos outros 15 nomes dessas premiadas de hoje. Então, vou apresentar para vocês os nomes de todas elas, seguidas, né, pelos elementos e um pouco da declaração de cada uma, falando aí um pouquinho do seu trabalho e como elas se sentem com essa premiação. Belezinha? Espero que vocês curtam. Vamos aí à nossa primeira indicada. Boa noite, galera. Aqui é quem está falando é Kika Mai, da primeira Big Girl do Brasil e fundadora do ponte mais famoso do hip hop, o Largo São Bento. Eu venho através deste vídeo agradecer esta linda homenagem que estão fazendo para nós mulheres guerreiras do hip hop. Parabéns para a Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop. Beijos. E aí, salve, beijo. Primeiramente, quero agradecer
por estar aqui, por ser uma das 30 mulheres homenageadas do hip hop nacional. Estou muito feliz. Quero agradecer pelo trabalho da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop, porque só quem foi em uma das edições do fórum sabe o que eu estou falando, sabe o quanto é importante esse movimento de organização, de estar presente com corpos semelhantes ao seu, de corpos que respiram a mesma linguagem artística, que tiveram as mesmas vivências, sabe? E, enfim, gratidão pelo esse trabalho, gratidão pela existência. Tamo junto. Então, meu nome é Adriele, sou Big Big, represento a Solta Crio, Salvador, Bahia, Caixa d'Água, Linha 8, tudo nosso. É isso, eu conheci o break em 2008, através de um amigo meu chamado B-Boy Garfield, Adriano. Brincadeira de criança no pátio da escola, ele tava fazendo um movimento chamado Baby Freeze. Eu, por notar a semelhança com a capoeira, que esse movimento já é chamado de queda de rim, me aproximei. Eu puxei conversa, disse que sabia fazer também, a gente criou amizade, ele foi me passando alguns fundamentos. Eu fui crescendo, criando consciência da importância da cultura que eu estava inserida, fui buscando também conhecimento, pesquisando. E foi isso, fui crescendo e junto buscando conhecimento também. E fui participando de algumas batalhas em Salvador, na Bahia em geral, no Rio de Janeiro. Também sou jurada, também trampo como jurada, já fui jurada aqui na Bahia, em Aracaju, Sergipe, e é isso, seguindo na caminhada. Atualmente sou coordenadora da Solta Crio, que é uma crio de mulheres e LGBT, formada, né, com o intuito de criar um espaço confortável para atrair mulheres que ainda não são inseridas no hip hop, em busca de dar formação a essas mulheres e mudar a realidade do movimento de Big Girls aqui em Salvador, né? Por notar essa carência de mulheres inseridas no break. Sou produtora, sou idealizadora do Bonnie Clyde Cypher, né? A gente segue criando aí esse evento, que é um baile, onde que a gente elege os destaques rei e rainha, que ó, a Bonnie e o Clyde da Cypher, com jurados secretos. É uma jam, né? Só pra gente trocar essa energia, resgatar os velhos tempos da dança, né, que começou em cyphers, e a gente está ali somente para se relacionar, se divertir, se unir, não naquela esfera somente de batalhas, de competição. E é isso, gratidão por estar aqui, mesmo de verdade, e só agradeço. Tamo junto. Olá, gente. Meu nome é Geisiane, conhecida como Big Girl Branca. Moro no entorno de Brasília, danço desde 2011. Eu fui a terceira mais votada no Festival Nacional de Mulheres do Hip Hop. Eu fico muito grata pela galera ter votado em mim. E eu agradeço muito de coração a galera que votou. E muito obrigada, viu, gente? Olá a todas, a todos. Aqui quem fala é Morgana Puama, também conhecida como Big Girl Morgana. Tenho 22 anos de atuação em danças urbanas. Iniciei minhas práticas dentro de alguns dos estilos clássicos das danças urbanas, como locking, popping, breaking. De 2003 para cá, iniciei meus estudos em WEC, então eu sou pioneira dessa prática, desse estilo aqui no Brasil, do estilo Wacking, um dos estilos das danças urbanas. De 2008 para cá, iniciei meus estudos em dança contemporânea, em performance, vislumbrando não só um olhar mais ampliado para o que diz respeito à criação dentro do espaço cênico, criação em dança urbana ou a partir da dança urbana dentro do espaço cênico, mas também porque verifiquei na ocasião que não haviam possibilidades, não surgiam possibilidades para que eu atuasse enquanto artista, então eu tive que me reinventar, recriar e reconfigurar os meus pensamentos criativos para me tornar ainda uma artista atuante na área da dança. Enfim, eu estou passando aqui também para agradecer
por ser uma das mulheres que serão homenageadas na 8ª edição do Festival Nacional da Frente de Mulheres do Hip Hop em 2021 em São Paulo. Quero agradecer a cada uma das pessoas que votaram, que desprenderam do seu tempo para indicar os diferentes nomes nas diversas categorias, que compartilharam nos seus perfis com seus amigos e também gastaram tanto do seu tempo com promovendo palavras de afeto e de carinho para essas pessoas, para essas indicadas. Eu me sinto muito honrada e feliz por saber que eu continuo inspirando a muitas e a muitos nos seus diferentes segmentos aí da vida artística. Me sinto feliz e honrada por saber que, de algum modo, o que eu tenho feito faz sentido para outras diversas pessoas. Eu acredito que arte e cultura, para além de ser a possibilidade de promover bem-estar, felicidade, momentos de alegria, entretenimento e poesia, a arte e cultura para mim também são sinônimos de educação, de consciência, de movimento politizado. Eu acredito nisso e trago isso comigo, levo isso para as minhas práticas. E eu espero que a gente consiga disseminar cada vez mais consciência, um estado de consciência nas pessoas, para que haja, de fato, né, respeito às pessoas, independente da sua classe social, da cor da sua pele, independente do seu gênero, né, que haja uma possibilidade de a gente viver numa sociedade, de fato, mais justa e igualitária. Enfim, obrigada a todas e a todos novamente e um grande beijo para vocês. Até! E aí, pessoas? Meu nome é Ângela, sou ex-integrante do grupo Moss Crew, de Campinas, conhecida como Dissá. Eu fui integrante também do grupo Powerpuff Big Girls. A minha trajetória dentro do movimento começou em 98 e, né, assim, mais ativamente. Em 95 eu só ouvia, né, as músicas e tal. Mas em 90, a partir de 98 eu resolvi atuar, né, eu mesma escrever as músicas e tal. E depois participar de alguns grupos. Mas aí, minha primeira apresentação de grupo de rap foi no Festival de Capoeira. Mas depois disso, eu fui passando em outros grupos e aí não rolou muito, né? Teve, assim, algumas divergências e tal. E aí, com o passar dos anos, eu resolvi experimentar outras linguagens da cultura hip hop, né? E aí, me apresentaram o break. E aí, a partir de 2003, a convite do B-Boy Ari, eu fui pro Moss, né? Moss Crew. E lá a gente dançou, competiu, eu competi também sozinha, né? Fui vice-campeã do WIB Girls em 2008, desculpa, no campeonato, né? Na Battle Brasil. E dentro nesse período eu fui participando de campeonatos, né? Diversos campeonatos de break. Alguns perdi, outros ganhei e tal. E trabalhava como arte educadora também. Me formei em pedagogia em 2010, mas sempre continuei trabalhando como arte educadora e educadora social. Então, o movimento hip hop para mim sempre representou muita coisa, é um estilo de vida mesmo, né? É a forma como a gente se vê no mundo. Então, eu quero agradecer aqui ao movimento, aos meus pais, meu companheiro, meu filho, que entendem isso que eu faço e apoio. E a vocês aí da Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Agradeço a homenagem às gurias, Miguel. Eu sou aqui de Guaíba. Lu, muito obrigado por tudo.
Ei, salve, salve, Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Aqui na voz, sou a DJ Tami, do Rio de Janeiro. Sou DJ, comunicadora, militante do movimento hip hop. E eu tô nessa história toda há 15 anos. Comecei meu processo de DJ lá no espaço CUFA, em Madureira, que era um espaço que eu já estava ali, né, nos movimentos, mas antes mesmo de ser DJ, foi ali que eu comecei a estudar discotecagem, comecei a evoluir nesse processo. Foi ali que eu comecei a tocar nos eventos de basquete, nos eventos de grafite que a CUFA promovia. E a partir dali, até me foi ocupando outros espaços, né? Eu também passei pelo Red Bull Favela Beats, que foi um curso de DJ e produção musical que tinha dentro do espaço do Afro Reggae, lá na favela do Vigário Geral, que também foi muito importante para minha construção, né, enquanto um elemento dentro da cultura hip hop. E depois, com o passar dos anos, eu fui ocupando alguns espaços, por comunicar bem também. Participei do programa Voz das Periferias durante alguns anos com o MVBio, com a Nega Giza. Atualmente eu tenho o Me Escuta Groove, que é um podcast que está no Spotify, no YouTube. Tô ao vivo também na Mix Rio FM 102.1 no DAEB do Rio de Janeiro, né? Lá a gente toca hip hop. E eu tô bem feliz com essa história de premiação. Ano passado, 2020, eu ganhei o prêmio WME, que eu fiquei surpresa, por ser uma gente do Rio de Janeiro, né? E foi algo que eu fiquei bem assim, bem feliz, e por ser um prêmio a nível Brasil. E agora tá ganhando esse prêmio da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Para mim é muito importante, porque o hip hop é um movimento que eu participo desde sempre. Hoje eu, enquanto DJ, eu tô ocupando esses espaços além do hip hop, sim. Mas se eu ocupo esses espaços, é porque o hip hop me trouxe até aqui. Eu sempre falo isso. O hip hop me formou, se eu sou o que sou hoje é porque o hip hop me fomentou. Então eu quero muito agradecer às meninas da Frente Nacional, que eram do hip hop, por terem acreditado em mim. Quero agradecer a galera que botou lá no Instagram, Tami, Tami, Tami. Eu acho que o crescimento, ele nunca é sozinho. Se eu tô aqui hoje, ganhando esse prêmio hoje, fomentando uma história dentro da cultura hip hop, é porque existem muitas pessoas comigo, né? Aliás, o hip hop é isso. Então, gratidão mesmo a toda a galera que movimenta a Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Obrigada, obrigada. Salve, salve, galera que tá aqui conectado comigo. Eu sou DJ Nike S. E antes de me apresentar, eu quero dizer que eu tô muito feliz com essa homenagem da Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop. A primeira coisa que veio na minha mente quando eu tive o convite, quando eu recebi a mensagem, foi desse livro aqui, O Perifeminas, volume 2, que foi do ano de 2014. Nesse livro aqui eu pude contar um pouquinho só da minha carreira. Na época eu era DJ há 2 anos e hoje eu tenho 9 anos tocando. Quando eu comecei a tocar, eu me apresentava como DJ na cena. E há alguns anos eu incorporei ao meu nome artístico o QS, que é uma parte do meu nome de iniciada no canto ancestral, que significa felicidade. Eu sou iniciada como Mona QS, que significa aquela que veio para trazer felicidade ao mundo. E eu cumpro esse propósito ancestral com muito vínculo, com muita força, com muito amor. E o hip hop, ele me deu, né, muitas oportunidades de exercer esse propósito de maneira linda, e eu sou muito grata por isso. Uma das honras que o hip hop me deu foi ser a primeira DJ mulher a orquestrar batalhas de freestyle no mundo. Essa felicidade, ela não tem palavras, né, para explicar de tão grande e potente que isso é. E não é uma conquista única minha, é uma conquista de todas as mulheres, de todo o movimento, de todos os irmãos e irmãs que me acompanharam nessa trajetória. É
E acho que é basicamente isso que eu posso contar aqui da minha trajetória. Eu cheguei no momento do hip hop onde só haviam homens, né, tocando, então eu atendi essa demanda aí ancestral, dada, né, pelos meus ancestrais, de ser uma representatividade, né, dentro do movimento hip hop daqui de Salvador como única mulher naquele momento. Isso faz 9 anos. Eu não tinha intenção de me tornar uma profissional na área, mas foi um presente dado e eu agarrei. Eu recebi de coração aberto. Nesse livro aqui, eu conto que a minha caminhada dentro do movimento hip hop, ele teve dois momentos, né? Um onde eu era espectadora e o outro que eu me tornei DJ. Então, é mesmo um movimento de manutenção, né, de uma cultura, de uma arte, que a gente preza, que a gente admira, que a gente acredita e que é transformadora, né? Ser DJ me trouxe perspectiva de vida. Perspectiva de vida, sendo que eu sou uma mina periférica, né, de favela do Quilombo do Beiru, aqui no Cabula, em Salvador, Bahia. E eu tive perspectiva de vida, né, através da minha profissão que foi dada pelo hip hop. Então é essa história, esse legado que eu quero deixar para as pessoas. E tamo junto, Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop, que o movimento só cresça e se fortaleça sempre. Salve! Salve, salve, galera! Eu, DJ, para falar um pouquinho da minha história e um pouquinho dessa homenagem que é muito importante para mim, certo? Bora! Então, para quem me conhece, eu sou a DJ Tati Laser, tenho 13 anos de carreira, sou da Zona Oeste de São Paulo, Osasco. Comecei em 2000, 13 anos, 2006, numa festa chamada Sintonia. Juntou aí três mina aí, que queria ser DJs, e KLJ deu a oportunidade de fazer um baile no Sintonias Mina Pá, foi o lançamento nosso aí. E desde lá, né? Depois que eu tive esses 13 anos, antes dos 13, né? Eu vim numa trajetória que tô até dizer que sou feliz, atingi meu objetivo, meu sonho de ser DJ. E é isso. Tô aí até hoje. Até agora na pandemia, fazendo as lives, e é isso. E a Frente Nacional veio no meio disso tudo aí, desses 13 anos aí, para ajudar, né? Como elas já ajudam todas as mulheres no meio do hip hop, e eu não fui diferente. Assim, grata, e acho que hoje, por isso que eu tô tendo essa homenagem. Feliz demais, gratidão demais, porque muito importante para mim. Sempre somaram, sempre me agregaram, sempre me abraçaram assim, pela causa, né? Ajuda mesmo. Então sempre fui muito bem representada, né? E é isso. Gratidão. Muito obrigado pelo convite, mais uma vez. Muito obrigado. E é isso. Beijo a todos, muito e tamo junto. E que venha mais longo 13 anos para mim e mais longo 13 anos para Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop. Obrigado, valeu. Olá, aqui é a Pami, DJ Pami, representando o estado do Amazonas, Manaus, Amazonas, e quero muito agradecer por essa homenagem, por essa placa que eu não esperava, e assim me pegou bem de surpresa, mas assim eu quero muito agradecer aos meus amigos,
as pessoas que estão comigo nessa batalha de não desistir, de sempre persistir no teu sonho, nos seus objetivos. E essa placa, eu digo, não é só minha, mas sim da gente, as pessoas que estão comigo, as pessoas que estão aqui do meu lado falando assim, Pami, não desiste, Pami, vai fundo, você é uma batalhadora, você é uma mãe e que você vai conquistar, você vai conseguir chegar lá. Então, para mim é uma grande satisfatória receber essa placa e assim, sou imensa grata de estar aqui sendo homenageada, representar o nosso estado do Amazonas. Então, aqui, essa placa não é minha, essa placa é nossa. Os meus amigos que sempre estão comigo, eu quero que essa vitória seja mais uma vitória nossa, mais uma homenagem nossa, não só minha. Muito obrigada àqueles que sempre acreditaram em mim. São 5 anos de carreira como DJ. Tive trancos e barrancos como todas aqui tiveram. E parabéns a todas as mulheres que estão aí recebendo essa homenagem linda da Frente Nacional da Mulher, do Hip Hop. Isso aqui é uma imensa satisfação de receber. Eu estou bem alegre, bem feliz e parabéns à organização. Está lindo, maravilhoso. Queria poder receber essa placa pessoalmente das mãos das organizadoras, mas infelizmente por causa da pandemia não podemos estar unida. Mas já me sinto honrada, já me sinto abraçada por cada uma, porque eu sei que cada só que elas estão fazendo, cada determinação que tá sendo organizar, mesmo à distância, mesmo em live, é uma enorme satisfação. Quero muito agradecer, parabéns à organização, obrigada à minha família, primeiramente a Deus, muito obrigada por estar aqui recebendo essa homenagem linda. E parabéns à equipe mais uma vez, que isso aqui está muito lindo, maravilhoso. Muito obrigada. Aqui é a DJ Pami, que vos fala e representando o estado do Amazonas. Salve, salve, família. Respeito máximo e satisfação, sim. Aqui é Vivi Wise, licença para chegar. Gratidão a todas, gratidão a todos, né? Respeito máximo e satisfação à Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Gratidão pela homenagem. Me sinto muito honrada, certo? A minha trajetória no Hip Hop, ela iniciou em meados de 99, onde eu fundei um grupo intitulado MDA, Minas de Atitude. E esse grupo, ele era formado apenas por mulheres. A nossa caminhada, ela se deu de 99 a 2003, onde a gente encerrou as nossas atividades, encerrou os nossos trabalhos, né? E entre 2003 e 2006, eu continuei apenas como praticante da cultura hip-hop, mas sempre buscando aí muitos conhecimentos, né? Procurando conhecer um pouco mais sobre cada elemento que a compõe, né? E em meados de 2006 para 2007, eu recebi um convite dos meus irmãos do Wise Sound System para compor juntamente com eles, né, o grupo coletivo e equipe de som no qual eu faço parte hoje, que é o Wise Sound System, né? Nesse grupo, nesse coletivo, eu atuo como MC Toaster e DJ Seletora. Em 2015, o Wise Sound System concluiu o seu sistema de som, né? A gente montou um sistema de som que ele ficou montado por completo em 2015. E foi a partir daí que eu comecei a atuar como DJ seletora. E o Wise Sound System, sendo uma equipe de som, a gente executa diversas ações na cidade, né? A gente executa os bailes, mas a gente faz muita festa, né? Voltada à cultura hip hop, aqui em BH, na região metropolitana, sempre priorizando as periferias, as quebradas aí. E algumas dessas festas eu tenho a oportunidade de atuar como DJ e seletora. Tive a honra e a satisfação de tocar para a Sherylyne, né, em uma audiência pública que ela participou aqui, né, na Assembleia Legislativa aqui de BH. Eu tive a honra de tocar para ela para lá, me sinto muito honrada, gratidão, Sherylyne, né. E como DJ seletora, a minha trajetória ela iniciou a partir de 2015, né, que foi a partir da montagem do nosso sistema de som. E é isso, é um pouquinho da minha história para vocês aí, né. E mais uma vez eu agradeço aí pela indicação a Miss Black, né, por ter me indicado aí
Agradeço aí pela homenagem, satisfação mesmo. E é isso, a minha caminhada ela continua sempre atrás de conhecimento, né? Atrás de sabedoria sempre, evolução cada vez mais, evoluir cada vez mais, né? E é isso, satisfação, família, respeito máximo. Salve, salve, galera! Meu nome é Vivian Marques Ramos, vulgo DJ Vivian Marques. Eu tô aqui para agradecer ao oitavo festival da Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop e essa homenagem maravilhosa às profissionais que representam essa cultura tão rica que é o Hip Hop. Então, eu queria falar só um pouquinho sobre mim. Eu sou DJ, produtora cultural e educadora social. Tem alguns projetos dentro da área do DJ no hip hop, né? Tanto voltado para mulheres quanto voltado para crianças, porque na realidade eles são o nosso futuro, né? O futuro da nossa cultura. Então nada mais justo do que a gente espalhar a sementinha do hip hop na cabecinha de cada um deles e os fundamentos do hip hop para que ele continue vivo ao longo dos anos, certo? E as mulheres é um trabalho muito mais de inserção, de autoestima e de capacitar, encorajar as mulheres a ingressarem nesse elemento que antigamente era muito masculino, mas agora já é igualitário, vamos dizer assim, né? Tem a presença da mulher muito forte dentro do elemento DJ hoje em dia. E também tem algumas festas, né? Que, na verdade, dentro de todas as funções do DJ, a gente tem que se encontrar nelas, né? E ver qual delas que a gente, de fato, tem uma vocação. E dentre todas elas, eu me encontro muito nessa parte de oficineira, né? De educadora. Me encontro bastante na parte de eventos culturais, né? Da produção dos eventos. E DJ de baile, porque meu negócio é botar fogo na pista, é ver as pessoas dançando, é trazer alegria e conhecimento através das músicas. Porque todos os meus sets também, além deles virem para animar as pessoas, elas contam um pouco do que eu sinto. Então sempre eu vou falar sobre as MCs ou sobre as cantoras mulheres que eu valorizo. Eu sempre vou falar sobre as lutas que eu acredito, sobre as conquistas que são importantes para nós. Ou seja, é o meu lugar de fala. O toca-disco, a música, é o meu lugar de fala. Então eu agradeço de coração essa homenagem. Me sinto lisonjeada por fazer parte dessa cultura tão rica. E é isso. Espero que vocês continuem assim, incentivando e dando esse zoom, né, nas mulheres que protagonizam essa cultura e essas funções tão especiais. Beleza? Meu muito obrigado, fiquem com Deus e se cuidem, né, e que a gente vença todas essas dificuldades da cultura durante a pandemia. Vamos nessa? Beijo! Oi, gente, meu nome é Negrati MC, sou daqui de Sergipe. Eu tô muito contente de ser uma das homenageadas esse ano da Frente. Eu acho que a Frente tem fortalecido muito as mulheres espalhadas pelo Brasil. Eu tô no movimento hip hop desde 1999 e eu acredito muito nesse movimento, né? Como, além de forma de expressão, é um movimento de resgate, né? E é isso que tem sido meu trabalho aqui em Sergipe, trazer essa vivência de mulheres do Brasil inteiro, né, para o nosso cotidiano e se entender dentro desse constante movimento, né, de tudo que a gente faz. É importante ressaltar que nós mulheres do hip hop estamos crescendo muito, né? Por exemplo, aqui eu sou uma das veteranas aqui no meu estado. Né? E hoje tem várias mulheres aí, que eu posso citar o nome de várias aqui, que tem feito o movimento hip hop se expandir, né? E quando a gente fala de mulher, a gente sabe da dificuldade de cada uma. E para mim também não é nada fácil, né? Ser mãe, ser estudante, né? Trabalhadora, e ainda ser do movimento hip hop, que é um movimento periférico,
tem me trazido muitas alegrias, né? Essa homenagem só nos faz refletir e pensar que não é uma vitória só minha, é uma vitória de todas nós aqui, mulheres do hip hop sergipana, né? Que estamos aí na luta de todos os dias, esperando por um dia melhor. Infelizmente, essas homenagens hoje foram feitas através de vídeos, né? Por conta do avanço da pandemia no Brasil. Mas eu espero estar com vocês o mais breve possível para a gente se abraçar e dizer o quanto cada mulher aqui representada é importante para nós, né? Então é isso. Eu, além de ser MC, eu sou poetisa, né? Agora tô nessa questão do slam também, que foi algo assim que nasceu dentro de mim, né? E tô aí na luta junto com essa mulherada toda. Então, um beijo, parabéns também para as outras mulheres. E dizer mais uma vez, muito obrigada por essa indicação e por esse presente. E dizer que a caminhada é longa e que a gente luta ainda por dias melhores, tá bom? Beijo. Salve, salve, galera! Pra quem não me conhece, eu sou Bruna MC, tenho 12 anos, sou da Bahia e tô muito feliz de poder compartilhar com vocês mais uma vitória. Eu conheci o hip hop quando eu tinha 7 anos e minha mãe me apresentou o movimento. E desde então eu me apaixonei, é o que eu faço até hoje, porque realmente gosto muito. Pelo que eu saiba, eu sou a primeira criança da minha cidade que canta rap e isso é muito bom, porque eu consigo inspirar outras crianças e é muito incrível. Além de MC, além de rapper, né? Eu também sou poetisa, slammer e MC de batalha. Eu conheci a Frente em 2019, quando eu viajei para Sergipe. Conheci várias mulheres incríveis, super encantadoras, super guerreiras e super talentosas. E foi uma experiência muito incrível. Então, queria agradecer à Frente Nacional de Mulheres por Hip Hop pela iniciativa e tudo que vocês proporcionaram a todas as mulheres e o sentimento bom que a gente teve, né? E também quero agradecer em primeiro lugar a Deus, a todos vocês que voltaram, a minha mãe, a toda a minha família, meus tios, minhas tias, minha avó, meus primos. E é isso, muito obrigada. Olá, Flávia Souza aqui na área. Eu venho aqui para agradecer por essa homenagem, por essa premiação que veio num momento tão de tantas, né, dificuldades, de tantos aprendizados, de tantas reflexões. Salve, galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana Lúcia Rossati. Sou conhecida como MC Anarandá, Guarani Kaiowá. Eu sou daqui de Mato Grosso do Sul. Minha aldeia se chama Guapuã, fica no município de Amambai. Sou indígena, sempre morei na aldeia. Atualmente eu moro na cidade de Dourados, porque eu sou acadêmica. Eu faço curso de gestão ambiental na Universidade Federal da Grande Dourados. E sempre eu escrevia muito em meu idioma, que é a língua materna guarani. E desde 2014 eu venho transformando as rimas que eu tenho em como um rap, como na qual eu me identifico, que eu sinto que o rap me representa, representa o meu povo, a minha comunidade. E eu estou aqui por elas, sou a voz das mulheres, né? E nessa pandemia não foi tão fácil, né, para mim, sendo indígena e morando na cidade. Aqui, todos os dias, nós, povos indígenas daqui de Mato Grosso do Sul, Guarani e Kaiowá, sofremos racismo, preconceito, discriminação. E eu tô aqui para representar todos eles, através da rima. A aldeia resiste, porque nós somos a voz dessa terra. Somos protetor da natureza. E eu fiquei muito feliz pela homenagem que vocês deram para mim. É uma honra. E eu tô muito, muito, muito feliz e agradecida pelo prêmio, tá?
E aqui eu deixo o meu abraço carinhoso para todos vocês que votaram e nós estamos juntos aí na caminhada. Valeu, é nóis. Olá, queridos e queridas e querides. Sou Mira Putira Souza, para quem não conhece, sou natural de Lavra, Amazonas, cresci na cidade de Manaus, já morei em São Paulo atualmente, né, e por mais de 10 anos resido em Salvador. Sou MC, né, comecei minha carreira lá em 2004, na cultura hip hop, né, e de lá para cá me destaquei nas rodas de freestyle, nas batalhas. Participei do primeiro duelo nacional em BH, fui a primeira mulher a participar em 2012, cheguei na semifinal e de lá para cá vim participando dessas batalhas, escrevendo minhas músicas. Tenho um trabalho com o coletivo Rima Mina, que deu formação de 6 meses só para mulheres em Salvador, na cidade de Salvador. E o hip hop salvou minha vida, como de muitos, né? O rap, né? E a gente tenta fazer esse trabalho aí para continuar resgatando vidas, que é a essência, que é o que a gente, é o nosso maior prêmio, né? Tô quase 2 décadas já nesse corre e fiquei muito feliz, me achando, porque tô recebendo esse prêmio. Tô sendo a homenageada da vez, fico muito emocionada, porque acompanho esse encontro desde 2010, o primeiro que eu fui lá em Carapicuíba, então já vivi muita coisa com essas mulheres, várias mulheres que são minhas referências, que eu pude conhecer, tive a oportunidade de trocar ideia, experiência, que eu amo muito, que tá no coração, eu tenho muita saudade. Então eu quero muito agradecer à Frente Nacional de Mulheres por essa oportunidade. Quero agradecer ao Hip Hop por sempre estar comigo. Hoje sou mãe de 2, né? 2 crianças maravilhosas. E aí o rap fica, dá uma pausa e volta, dá uma pausa e volta. Esse ano pretendo lançar um álbum novo. Então o Hip Hop é minha vida. E vocês fazem parte dela, fazem parte dessa história. Eu agradeço muito, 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 muito. Fico muito feliz de estar aqui hoje. Com tantas potências, né? Com tantas mulheres. Logo, logo a gente sai desse cenário, dessa pandemia e quem sabe a gente volta a ter aí nosso encontro presencial, né? Muita saudade, um beijo no coração de todas, um cheiro. Muito obrigado, muito obrigado. Só agradeço, viu, gente? Obrigado, Hip Hop. Obrigado, mulheres. Obrigado, Frente Nacional. Obrigado a todas as mulheres do Brasil que fazem esse corre, que mantém o Hip Hop vivo, né? Estamos aí na luta. E a luta continua. Beijo. Um salve aí a todos. Aqui é a Mina Pai, rapper aqui de Palmas, Tocantins. Faço parte da Frente Nacional Mulheres do Hip Hop. E venho aqui agradecer ao prêmio de reconhecimento pelo meu trabalho. Parabéns aí a todos envolvidos. Uma satisfação fazer parte, tamo junto, hein? Salve, galera! Meu nome é Larissa Oyá, sou natural de Aracaju, Sergipe, tenho 24 anos, atualmente moro em Brasilândia, no DF, faço parte do Cangaceiras Crio, do Todas Brasil, e da Rede Negrosso, né? Hoje eu vou estar falando um pouco sobre a minha trajetória no movimento hip hop, né? Que começou em meados de 2015, no grafite, a convite de uma mina. E aí foi quando surgiu para mim aquele boom revolucionário da arte, né? E aí eu assinava a Lari. E com o passar do tempo, eu fui me aprimorando, e aí eu comecei a fazer bombes, que são aquelas letras arredondadas, ainda assinando Lari. E com o passar do tempo, né, eu sofri um caso de racismo, e aí
Foi quando eu tive aquele boom racial, né, e político sobre o que o meu nome representava nas ruas, né? O que eu queria passar para as pessoas nas ruas. E aí foi quando eu decidi que eu iria assinar Oyá, que é a minha orixá de cabeça, minha mãe, e passar a representar o meu povo de axé nas ruas, né? Que as pessoas pretas se reconhecessem no meu trampo, né? Olhassem para algo que está no muro e se sentir representados mesmo por mim, pela minha arte. E foi isto que aconteceu. Eu também sou produtora cultural, né? Eu também sou ilustradora, socioeducadora. Hoje eu também queria agradecer à Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop por essa homenagem maravilhosa. Eu estou muito feliz por estar aqui, né? E essa premiação, essa homenagem não é só para mim, é para a galera lá da minha quebrada, para a galera da minha família, para a galera que votou em mim, que acredita na minha arte, né? Que possamos comemorar por essas vitórias, né? Mais vezes. E é sobre isso. Muito obrigada, galera. Estou muito feliz de estar fazendo parte desse momento. E axé e eparrei. Olá, pessoal. Estou passando aqui para agradecer ao 8º Festival da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop pela homenagem da categoria Grafite. Obrigada a vocês que votaram em mim. Muito obrigada. Para quem não me conhece, eu sou a Risca. Sou grafiteira, arte educadora e ilustradora. Moro na Zona Leste de São Paulo, tenho 35 anos. Iniciei meu grafite em 2002, com indas e vindas. No hip hop, eu iniciei em 2010, firmemente. Em 2002 eu conheci, né, um pouquinho, mas vivi os quatro elementos mesmo, foi em 2010, em Taboão da Serra, onde tinha um evento chamado Expressão das Ruas, né? E um descontração que a gente, que eu fazia parte, assim, né? E neste mesmo ano eu conheci o Hip Hop Mulher, foi quando eu voltei para São Paulo, né? Logo à Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop e em seguida o Fórum de Hip Hop MSP, né? Sou muito grata ao hip hop por tudo que eu aprendi, pelas pessoas que eu conheço, né? Pelas histórias, pela vivência, né? O hip hop agregou muito na minha vida. Eu não posso dizer que o hip hop salvou minha vida, mas eu posso dizer que realizou bastante os meus sonhos, né? De estar entre pessoas que eu sonhava em conhecer, de trabalhar no que eu amo, né? Como arte educadora já. Trabalhei dentro da Fundação Casa, dentro das casas de cultura e dentro de algumas escolas também. Então eu só tenho a agradecer. O hip hop realmente ele toca vidas, né? Ele, os quatro elementos juntos, né? Eles ensinam, a gente aprende, né? E a história que vai passada de um para outro, né? Isso é muito gratificante. E com as mulheres, isso é mais sensível, né? Isso é mais rico, porque cada uma tem uma, além do seu elemento, ainda traz a história da vivência da vida dela, e isso, né, essa troca é muito boa, a energia é muito boa pra gente, né, que tá ali. Eu sou muito grata, né? Sou muito grata ao hip hop. Muito obrigada à Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop também, por mais essa oportunidade, né? E é isso. Tamo junto. Eu me chamo Monique, sou da cidade de Salvador, Bahia. Sou grafiteira, tô aí atuando há 6 anos dentro desse movimento, né? Dentro do hip hop, com a minha arte, que é o grafite, que é meu instrumento de arte e educação. Estou passando aqui para agradecer também pela homenagem, né, pela Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop,
Eu fiquei muito contente com essa indicação e essa homenagem que não é só minha, mas é de todas as mulheres que fazem parte desse movimento, de todas as mulheres que vieram antes de mim e que lutaram antes de mim também, para que eu possa estar aqui hoje fazendo essa arte que eu amo de paixão, né, e que eu sei que é o meu instrumento de luta e de combate contra o racismo, já que meu trabalho tem uma temática voltada à representatividade de mulheres negras. Deixo um forte abraço, né, a todas que me indicaram nessa homenagem. Eu estou muito contente e agradecida. Um cheiro muito forte do meu estado, da Bahia, da minha região, que é a região Nordeste. Vamos continuar mantendo essa cultura viva, né? E é isso, gente. Brigadão. Beijos. Muito axé para vocês. Olá, eu sou Célia Feliz, sou artista aqui de Belém do Pará. Sou grafiteira do movimento hip hop há muitos anos. Desde o final de 99 para 2000. Atualmente eu tenho 36 anos, sou professora da rede pública municipal da cidade de Ananindeua. Continuo pintando na ativa, apesar do momento que a gente vem vivendo, dei uma paradinha, mas a gente continua assim que puder. Tive a oportunidade já de ir para alguns lugares fora do estado, levando a minha cultura, levando esse movimento hip hop, que é muito específico daqui, tem sua característica e ajuda a somar para essa diversidade que é o movimento hip hop, né? E tô aqui para agradecer, pois eu tô recebendo uma homenagem e uma premiação da Frente Nacional de Mulheres do Movimento Hip Hop. Quero agradecer também à Frente Estadual pela votação, pela indicação, fui a mais votada. Agradecer também, porque isso é um reconhecimento, um respeito pelo trabalho, principalmente aqui das mulheres do Norte, que existe sim movimento hip hop aqui, existe grafiteiro, apesar de pessoas dizerem que o movimento morreu, ele não morreu, ele continua muito, muito vivo, tanto que estamos recebendo homenagens, tá? Premiações. Quero agradecer de coração e agradecer também as outras mulheres que também são grafiteiras e também merecem essa homenagem, com certeza. Outras mulheres mereciam também essa homenagem. Eu tô aqui só apenas como uma das. Então, agradecer de coração. Isso é muito importante para quem é grafiteira, para quem é aqui do Norte, quem é artista, porque é bastante difícil continuar, principalmente nessa situação que a gente está vivendo agora. Então, isso é um incentivo para que a gente continue, para que eu continue. Muito obrigada de coração, Su. Isso mostra o quanto o movimento ainda está vivo, né? A gente, grafiteira, está aí e o movimento vem acontecendo. Parabéns pelo prêmio também, por realizar esse festival, que é o 8º. Muito obrigada, estou aqui em casa, vou esperar a minha placa e vou mostrar e postar no Instagram com muito carinho. Sabe, com muito respeito. Muito obrigada. Oi, gente. Então, aqui é a Carla, Negra Grafite. Eu tô muito feliz de ter sido indicada como uma representante do hip hop no grafite, né? Eu tô nessa articulação do grafite há algum tempo e o hip hop já vem comigo há muitos anos, envolvido em outras artes, envolvido em outras culturas. Eu sou muito feliz de estar representando as mulheres do meu coletivo Amo Crio, Afro Mulheres de Opinião. A gente participa de vários movimentos, de várias rodas culturais aqui no Rio de Janeiro e em outros estados também. A gente está sempre articulando, fomentando mulheres. Estou muito feliz de ter sido contemplada na Frente Nacional das Mulheres no Hip Hop. Isso é um momento incrível para mim,
de representatividade, de confirmação de que o grafite sim faz parte do hip hop e está cada vez mais articulado, cada vez mais envolvido. A nossa meta é estar sempre se envolvendo, sempre levando a cultura para todos os lugares, principalmente para as favelas, para as periferias. Olha aí, eu tô tão emocionada aqui, tô gaguejando. Então é isso. Representação, mulheres em atividade, mulheres com muita representatividade, mulheres no grafite, muito mais mulheres no grafite, hip hop na veia. A gente está muito firme e muito feliz de estar participando disso tudo. Gratidão a todos que me indicaram, a todos que contribuíram para que eu pudesse estar sendo contemplada. Fico muito feliz pela escolha, estou muito emocionada e quero cada vez poder representar mais as mulheres, o grafite e a cultura hip hop. Crescendo e aprendendo sempre, sempre buscando mais conhecimento, mais representatividade e sobrevivendo e vivendo a cultura hip hop. É isso, tamo junto, fé! Opa, agô, sou Consuelo, assino CO, a véia Coroca, diretamente do RN, do Rio Grande do Norte, sou do Agreste Potiguar e estou vindo aqui agradecer à Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop por ser uma das homenageadas, né, esse ano, e estou muito, muito agradecida, né, por estar aqui ocupando esse espaço, esse lugar de fala, esse lugar de visibilidade, porque é sobre isto, porque ser mulher na cena é um babado, e ser uma mulher racializada na cena é outro babado, né? Então, estar aqui ocupando esse espaço é de uma conquista muito, muito grande, não só minha, mas dos meus ancestrais, né, que não se foram em vão. E eu enalteço muito isso, e esse prêmio não é só o meu, mas sim de quem veio antes de mim, né? E é isso, estou muito agradecida, né? Estar sendo, ter essa visibilidade pelo meu trabalho, que é um trabalho em que causa incômodos, é um trabalho em que não é tão bem aceito socialmente, né? Por causar incômodos, por colocar temas marginais, por colocar temas que a gente tenta passar pano, passar maquiagem. Então é um espaço incrível, né, estar aqui, e é isso, muito agradecida, né, e por mais mulheres racializadas ocupando esses espaços, né, e homenageio todas essas mulheres racializadas, né. Espero que futuramente a gente se encontre, né? Espero que esse futuro esteja bem próximo. E é isso, muito agradecida, diretamente do RN, do Agreste Potiguar, no qual também homenageio os interiores, né? Que é tão esquecido. Sou uma mulher de interior e que estou aqui hoje sendo uma das homenageadas na Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop. Uma mulher do interior do Rio Grande do Norte, do Nordeste. Então é isso, é sobre isto, né? Axé, axé. Vem a coroca aqui. Oi, gente, eu sou Letícia França, sou negalê. Eu moro aqui em Aracaju, mas eu sou baiana, e eu venho aqui através desse vídeo agradecer à Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop pela homenagem, porque... Fico sem jeito. Porque não é somente pela homenagem, sabe? É porque a Frente, sabe? O fórum que é construído pela Frente me salvou de diversas formas possíveis, e literalmente me salvou também. Foi em 2018, onde eu pude ir para Pernambuco junto com Negrátia, com Manu, para construir e ter uma vivência incrível, muito fortalecedora com outras mulheres do movimento de todo o Brasil. E a partir dessas falas, a partir de tudo que foi produzido, a partir de suas visões, a partir de todo o ciclo afetivo que teve ali, que eu pude encontrar forças, não só para me expressar, para acreditar no que eu faço, para acreditar na minha arte, mas que eu pude encontrar forças para poder seguir sobrevivendo diante de diversas opressões que aconteciam, não só que acontecem, na verdade, né? Não só dentro de casa,
que, enfim, várias coisas, mas na rua também. E foi a partir disso, né? Foi a partir desse ciclo de fortalecimento que o Fórum proporciona, que aí quando a gente voltou para Aracaju, eu e Manu, a gente construiu o coletivo Bueiro, que é um coletivo que atua com batalha dentro da Zona Oeste. Com batalha de passinho, com batalha de rima, sabe? A gente tem um ciclo de formações voltado para as mulheres, que se chama Mina no Free, Mina no Front. A gente já fez vários eventos, sabe? Inclusive, voltado para essa discussão de gênero dentro do movimento. Então, é uma coisa que é muito fortalecedora, sabe? Porque a gente pode entender, a partir desse ciclo do fórum, a gente consegue entender e visualizar ainda mais a potência, né, do movimento, enquanto o movimento de ferramenta de arte e educação, um movimento transformador, né, de transformação social. E pude me entender também, né, se hoje eu já era fotógrafa e se hoje eu sou filmmaker, foi a partir do movimento hip hop que eu entrei no audiovisual. Foi com a primeira cypher que eu fiz, que foi a premiação de uma batalha, que foi a cypher Bate e Volta. São os vídeos que eu tenho de Manu, que ajuda a produzir, sabe? Enfim, diversas possibilidades que me foram abertas através do movimento. E que eu só agradeço, que se eu estou hoje aqui produzindo um documentário, sabe? Um documentário sobre o hip-hop sergipano, não só sobre o hip-hop enquanto arte, existe, mas enquanto o hip-hop enquanto a ferramenta educadora, uma ferramenta de transformação, e trazendo à tona esse diálogo e tudo que existe dentro do movimento enquanto um movimento, é graças principalmente ao fórum, que me ofereceu esse espaço acolhedor, que me ofereceu essa visão, que me ofereceu oportunidade e pessoas para que a gente pudesse construir e transformar ainda mais. Então, muito obrigada por tudo, por essa homenagem e por todas as possibilidades que me foram abertas através de vocês, mulheres, para conseguir entrar no movimento, me sentir acolhida e conseguir transformar junto com vocês a realidade, enfim, mesmo que no micro, mas que reverbere numa macro. Beijo! Olá, meu nome é Luciana Monerá, eu sou dançarina, professora, produtora e pesquisadora em danças urbanas. Eu danço há quase 20 anos e sou produtora e idealizadora da Groove Party. A Groove, eu acredito que é uma das principais festas daqui do Rio de Janeiro dedicada a dançarines de danças urbanas. E em 2019, quando fizemos 10 anos de evento, a gente ganhou um reconhecimento da Universal Zulu Nation pela nossa importância sociocultural dentro do hip-hop. Atualmente eu estou cursando um mestrado em dança na UFRJ, onde o meu foco é falar sobre a importância das festas na cultura e na autoestima do público frequentador, principalmente do povo preto. Eu estou muito feliz em receber essa homenagem, especialmente num momento tão difícil e intenso como o que a gente está vivendo agora. E muito obrigada à Frente Nacional das Mulheres do Hip Hop, assim, é simplesmente incrível, principalmente porque eu sei que foram mais de 700 manas indicadas e com certeza cada uma de nós tem um papel fundamental na cultura. Na verdade, foi uma grande surpresa para mim, mas eu recebo essa homenagem como um abraço acolhedor de quem é reconhecida por tantos anos de trabalho. Eu gostaria de agradecer primeiramente a todos, todas e todos os meus alunos, a cada coração que eu pude tocar dentro e fora da sala de aula. Obrigada por cada discussão que pude provocar, mesmo às vezes sem conseguir dar uma resposta. Por cada cabelo cacheado ou crespo que eu pude inspirar a ser assumido e amado. Por cada corpo que eu pude colaborar em trazer para a dança. Por cada jovem que eu pude influenciar a continuar estudando ou voltar a estudar, e cada preconceito que eu pude ajudar a desmontar, e cada gênero ou sexualidade que eu pude encorajar a se mostrar com orgulho. Queria agradecer também a todas as pessoas que fazem e fizeram parte do coletivo da Groove Party, direta ou indiretamente, porque esse é o projeto da minha vida. E eu acredito que é o legado mais importante que eu deixo para a cultura hip-hop aqui no Rio de Janeiro. Com um destaque especial para o DJ Bruno X, JP Black e DJ Willam Speed, que começaram esse sonho comigo. Aos amigos que correram atrás, né, comigo nos projetos paralelos e na continuidade da festa,
ou só me apoiaram mesmo, também muito obrigada, principalmente DJ Tami Reis, DJ Willow, Matheus Oliveira, Natan Mafra, que não está mais entre nós, Negra Maria, Marie Linhares, Jimmy J, Niak e tantos outros. E queria agradecer também a minha família de sangue e a família espiritual por ter me dado todo o suporte e estrutura para conseguir realizar tudo isso. Obrigada. Salve, galera! Aqui é Big Girl Lu, DS Big Girls, sou de Campinas. Eu iniciei na cultura hip-hop em 1996, 97, através do breaking. Passei por outras vertentes das danças urbanas, como hip-hop freestyle, pop, lock, wacking, house dance. Mas foi o breaking onde eu me encontrei, né? O breaking me cativou, me puxou, até pelas metas de vida que eu sempre tive, né? Que é de ajudar o próximo. E eu achei, encontrei na cultura hip-hop um instrumento de formação de cidadania, de transformação social, né? E era aquilo que eu buscava, né? Usando o breaking como um instrumento, né? Como minha ferramenta, né? Para atingir essas metas, que era de inserção, né? Cultural, social e artística da comunidade, né? De passar para os meus, para os nossos, né? Que a cultura hip-hop salva e resgata, e essa sempre foi a minha meta, essa sempre foi e sempre será, né? Entre outras que a gente consegue atingindo, mas o objetivo principal sempre foi resgatar e salvar vidas. Eu sou da área da saúde, eu sou profissional de educação física, mas essa vivência que eu tive dentro da cultura hip hop, ela me levou para o lado da arte educação, da educação social, da produção cultural, né? Sendo eu mulher preta, né, numa sociedade machista, racista e preconceituosa, né, e o ambiente da cultura hip-hop não era diferente, lembrando que a cultura hip-hop ela não é racista, ela não é machista, ela não é preconceituosa, as pessoas que fazem parte dela, sim, são. A cultura é uma cultura que abraça. Eu queria passar isso adiante, principalmente para o lado feminino, né, de trazer essa visão do protagonismo, de mostrar, da visibilidade, né, das ações, daquilo que nós mulheres fazíamos e fazemos até hoje dentro da cultura, né. Dito isso, eu agradeço, né, à Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop por todas as ações, né, que vocês têm feito até hoje, né, para ajudar as nossas, e pelo reconhecimento, né, que é essa homenagem para nós mulheres, é algo assim imensurável, de poder trazer, dar visibilidade, né, aos nossos trabalhos, às nossas ações, e para o público, né, que votou de uma forma mais democrática possível, isso prova que as nossas ações têm dado certo e a gente está no caminho certo. Então, gratidão, e o Hip Hop Pulsa, é isso. Olá, meus bens, tudo bem? Eu sou Aline Soares Negrindia, sou escritora, terapeuta, líder do Yoga do Riso, MC. MC, uma das melhores partes da minha vida é poder dizer que eu sou MC. Eu brinco dizendo que eu sou MC aposentada, né? E como MC aposentada, eu vim agradecer. A Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop, que essa galera foda que não desiste. Gratidão, gratidão, gratidão por essa homenagem. Tô muito feliz, tô muito honrada. Tô muito feliz com quem segue, tô muito feliz com quem passou. Tô muito feliz com quem continua. Tô muito feliz com quem veio antes de mim. E tudo isso a gente deve às mulheres que vieram antes de nós, de Nadi, Negra Lee e várias outras mulheres fodásticas que estão e estiveram por aí. Gratidão, gratidão mesmo, que as nossas ancestrais possam nos abençoar diariamente para que a gente siga levando o hip hop e todos os seus elementos para cada canto, seja de periferia ou não, e para o nosso povo. Poder para o povo preto, poder para nós mulheres. Sigamos, que o caminho é longo, mas não é deserto. Gratidão!
tudo bem? Eu sou a Jéssica Balbino, sou jornalista, trabalho com hip hop já há 20 anos e eu tô aqui para agradecer mais uma vez esse carinho, essa homenagem da Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop, para parabenizar pelo 8º festival que está sendo realizado, para, enfim, elevar, enaltecer esse trabalho importantíssimo e lindo que a Frente faz, congregando mulheres não só do Brasil todo, mas também de outros países, o que é um grande presente poder ser contemporânea dessa frente, ser contemporânea de todas essas pessoas que estão à frente desse movimento e que fazem o hip hop ter um outro sentido muito mais amplo, muito mais profundo e muito mais interessante do que o que ele já tem naturalmente. Para quem não me conhece, eu comecei falando, eu sou jornalista, eu tenho um blog já há 7 anos, que é o Margens, margens.com.br, onde eu faço reportagens, faço matérias, sobretudo sobre mulheres que escrevem e mulheres que escrevem às margens, nas periferias, mulheres que são integrantes da cultura hip hop. Então eu tenho aí esse blog, é uma forma de contribuir e de devolver um tanto que a cultura hip hop me deu em forma de conhecimento, em forma de diversão, em forma de troca mesmo com todas essas pessoas. Para além disso, eu já escrevi, eu tenho alguns livros publicados, eu estou lançando mais um livro, que é um livro de poesias, e é isso, eu atuo nessa linha do conhecimento, nessa linha desse elemento, tentando fazer com que essas manas fiquem mais conhecidas, trabalho com assessoria de imprensa, com produção de eventos, e tento juntar essas pessoas, tento fazer com que a gente... com que essa informação, com que esse conhecimento chegue para mais pessoas, enfim, se alastre pelo Brasil todo, quiçá pelo mundo. E é isso, eu estou muito feliz, eu estou muito emocionada, eu estou muito contente por ter sido selecionada, eu quero agradecer imensamente e eu quero desejar vida longa para a Frente Nacional de Mulheres do Hip Hop, que se renova a cada ano, que não para de fazer coisas, mesmo a gente estando enfrentando aí a pandemia, que continua pensando numa vanguarda, pensando à frente do próprio movimento, pensando à frente do que já existe, tentando trazer mais manas para perto, tentando trazer as pessoas, ajudar todo mundo. Então, parabéns de coração, parabéns por esse 8º festival, parabéns por todos os anos de existência e, mais uma vez, muitíssimo obrigada. É isso, um super beijo e vida longa aí. Tchau, tchau. Olá, aqui é a Malu Viana, diretamente de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Brasil. Sou mãe, rapper, locutora, educadora social, produtora cultural, bacharelando em serviço social. Sou ativista e militante do movimento hip hop e do movimento negro unificado desde os anos 90. Pautas e bandeiras de luta, o combate e enfrentamento ao extermínio e ao genocídio da população negra e indígena, pobre e periférica, direito à arte, direito à cultura, direito à saúde e educação pública de qualidade e reparação. E digo, fora Bolsonaro, vacina já e volta do auxílio emergencial. Vamos enegrecer o 8 de março. Muito axé!